our theories about Raptor intelligence, what they were capable of, we weren't even close. They were smart. They were smarter than dolphins or whales. They were smarter than primates. I have a proposition I'd like to discuss with you. I've chartered an airplane to fly us over Isla Sorna, and we'd like you to be our guide. We'd love to make a contribution to your research here. We have a landing strip up ahead. You want me to put it out? What do you mean set her down? You can't land here. What are you talking about? Hold on, I can explain. You cannot land on this island. Oh my God! This is how you make dinosaurs? Oh, this is how you play God. Jurassic Park 3. Sábado, 19 de dezembro, às 21h10. Elizabeth Olsen nasceu em 1989 e é a irmã mais nova das famosas gêmeas. Claro que teve uma infância difícil, pois, além das irmãs, com muito sucesso, também teve um irmão mais velho. Mas mesmo assim lutou por aquilo que gosta e conseguiu um papel no filme Casa Silenciosa, em 2011. Desde então tem sido presença assídua no grande ecrã, com já 4 filmes desde 2011 e muitos mais na calha. Foram pequenos papéis em pequenas produções, mas no ano de 2014 tudo mudou ao ser escolhida para fazer parte do elenco de Capitão América, O Soldado do Inverno, bem como do antecipado remake de Godzilla. As coisas correram tão bem que conseguiu um contrato para vários filmes com a Marvel. It's been awesome. Vamos com certeza ver Elizabeth Olsen no grande ecrã por muito tempo. E ainda bem. Tina Fey é uma reconhecida atriz e vamos agora saber mais um pouco sobre ela. Com uma reputação bem consolidada pelas suas prestações em diversas séries de televisão, Tina alcançou a fama internacional e, em 2011, chegou mesmo a ser a atriz mais bem paga do pequeno ecrã. Fey estudou comédia na cidade de Chicago, onde conheceu muitas outras futuras estrelas, como são o caso da sua agora grande amiga Amy Poehler, o divertido Steve Carell, o realizador Adam McKay e o agora seu marido Jeff Richmond, músico, realizador e mágico. É engraçado, mas todas as pessoas com quem mais se dá começaram na comédia. I sort of feel like I use humor to assess people's intelligence, and so the funnier they are, the smarter I think they are. No grande ecrã, Tina já apareceu em filmes como Giras e Terríveis e Uma Noite Atribulada, bem como deu voz à personagem Roxanne na animação Megamind. E durante 3 anos consecutivos, co-apresentou os Globos de Ouro, mostrando o seu talento nato como comunicadora. O músico e ator Will Smith é uma das pessoas mais adoradas da indústria e também uma das estrelas mais rentáveis. Vamos agora conhecer as que são consideradas as suas 3 melhores prestações no grande ecrã. Em 1996, Smith terminou a sua série de sucesso O Príncipe de Bel-Air para se dedicar a sério aos filmes. Não demorou muito tempo até chegar o seu primeiro e rentável blockbuster, Dia da Independência. Wait a minute, we gotta find some cigars. I'm never... Here. Take these. It's my last 2. Thank you, you're a lifesaver. It's so much bigger than you could ever imagine. The music is so strong and loud and the colors are bright and you know, you're sitting on the edge of your seat and you laugh and you cheer and you cry and it just has everything. Do I look like a Marine? I'm a captain. I'm a Marine pilot. Em segundo lugar na lista temos o filme que estreia o filho de Smith, Jaden, que contracena com o pai no sucesso de 2007 Em Busca da Felicidade, que valeu a Will uma nomeação ao Oscar de melhor ator. Did you forget? Forget what? You're not supposed to have any of those. Yeah, I know. But you have 2 now. Yeah. I'm not an awards guy, you know? It's cool and it's fun. And, you know, the times I've been nominated as great parties and being a part, it's just, that's not what really
that's not, it doesn't get me going in that way. You know, box office gets me going. Like when people are taking their families and spending their hard-earned money, that makes me feel like I'm doing something right. E claro, não podemos terminar sem fazer menção ao franchise mais famoso do ator, a saga Men in Black, Homens de Negro. Depois de 4 anos de pausa na representação, a estrela voltou ao grande ecrã em 2012 para o terceiro filme da série e tudo correu muito bem. Last chance, who are you and what do you know? I'm an agent of Men in Black, but I'm from the future. It's hard not to look cool with a black suit and black sunglasses on. It's like you have to really be like not cool to mess up a black suit and black sunglasses. Os filmes de Will Smith têm entretido multidões por esse mundo fora com receitas que superam os 5 bilhões de dólares. Não é feito de que toda a gente se possa gabar. I wake up every morning and I want to be better.